vocês um fone que pra mim é espetacular, tanto em construção quanto também em qualidade de áudio, tá certo? E todos sabem que fone que possui entrada P2, ele é um pouco complexo de achar adaptadores aqui no Brasil que funcione. Se vocês pesquisarem no YouTube sobre adaptador P2, vocês vão encontrar uma cacetada de vídeos de pessoas mostrando adaptador por adaptador que funciona ou não. Nesse vídeo aqui eu vou fazer um breve comentário sobre os adaptadores que funcionam e os adaptadores que não funcionam, tá bom? É um assunto bastante simples que, se você souber disso, vocês vão evitar problemas na hora de comprar o seu adaptador. Porque o que que acontece? Esse fone que eu vou mostrar pra vocês hoje, ele tem entrada P2, tá certo? É um ótimo fone, custo-benefício. Ele é muito semelhante, não é igual, semelhante àquela linha de fones pra palco da KZ, acho que é a KZ ou é KZ, que ele passa assim por cima do ouvido. É semelhante, mas em termos de construção e áudio, eu já utilizei esses da marca KZ e eu acho que esse daqui que eu vou mostrar pra vocês hoje está ainda superior, tanto em preço quanto também em qualidade. Um ponto muito importante, família, é como eu falei, vocês precisam se atentar à questão do adaptador, porque o adaptador precisa ter o DAC. O que é o DAC? O DAC é um decodificador, ele vai decodificar o sinal analógico para digital. Então, se você comprar um adaptador que não possua esse chipzinho no adaptador, não vai funcionar. E como todos sabem, tem muita gente mau caráter nesse mundo. Eu comprei um adaptador na Shopee, inclusive vou mostrar ele aqui pra vocês. Comprei esse adaptador, paguei R$30 e esse adaptador não funcionou. Então, bastante atenção na hora de comprar adaptadores pra fone P2. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui um que eu comprei que foi até relativamente barato. Uma marca que eu já conhecia, que sim, valeu super a pena, está funcionando perfeitamente. Inclusive é um ótimo fone pra você jogar. Eu jogo PUBG, todos sabem. Eu jogo PUBG, jogo outros games também no celular. E é um adaptador sensacional. Funciona tranquilo e também funciona o modo estéreo, não fica mono. Tem alguns adaptadores que só funcionam no mono, tá bom? Rapaziada, o fone veio nessa embalagem aqui, ó, uma embalagem mais reforçada de plástico bolha. Eu nunca tinha recebido nada com essa embalagem aqui. Algumas pessoas vão me perguntar como é que tá a situação da taxa. Essa encomenda aqui, ela veio pelo Remessa Conforme, tá certo? Não teve taxa alguma. Eu recebi esse fone pra gravar, sim, eu não comprei. De fato, eu recebi pra estar gravando esse vídeo pra vocês. E lá fora tá tudo tranquilo, como sempre foi, né? Se você comprar dentro do Remessa Conforme, tecnicamente, você não vai receber a taxa. Mas acontece de pessoas comprarem dentro do Remessa Conforme e também receber a taxa. Então fique atento a isso aí. Demorou, eu acho que uns 13 dias, 14 dias, mas também eu moro em Salvador, Bahia, capital, né? Aqui da Bahia, então, aqui a logística eu acho que é mais rápida do que em outros lugares dentro da Bahia, mas enfim. Agora eu vou mostrar pra vocês o fone. Como eu tinha dito a vocês, eu sofri bastante para encontrar um adaptador que funcionasse para o Kinera, tá certo? O fone é da marca Kinera, então por isso que ele não está mais no plástico certinho dele, porque eu tive que abrir para fazer todo esse processo, achar um adaptador. Então eu já vou entregar o pão já com queijo para vocês, já vou mostrar para vocês onde vocês vão encontrar esses adaptadores para vocês não passarem por isso que eu passei, tá certo? Bom, a caixa dele é uma caixa bem feita. Vocês podem ver que tem um selo aqui, ó. É Kinera Celeste. Muito bem feito. É uma caixinha, digo assim, bem feita. E tem muito assim, aquelas coisas de lendas mitológicas japonesas. Vocês podem perceber aqui, ó. Pelo jeito, abrindo aqui a caixa,
Aqui não tem mais nada. Aqui atrás, ó, tem esse dragão, como eu tinha dito. É uma marca que puxa bastante pra esse lado de lendas mitológicas e tal. Aqui nessa parte não tem mais nada. Aqui dentro, rapaziada, é onde vem o fone da Quimera. Tem esse biclock aqui, eu acho que é isso. Ele vem aqui dentro. E aqui é aquelas borrachinhas do auricular. Aqui dentro não tem mais nada a não ser o manual, tá certo? Se vocês quiserem ler, provavelmente isso aqui tá em inglês. Japonês, o lado de cá, provavelmente tá em inglês. É, em inglês. Então, aqui dentro só vem isso. Esse daqui é o fone da Quimera, vocês podem perceber. Como eu tinha dito, eu já tirei ele da caixa porque tive que testar. E está tudo ok com ele. Bom, o cabo dele, como vocês podem perceber, ele é um cabo entrelaçado. E aqui na ponta eu já deixei conectado o adaptador, como eu tinha mostrado pra vocês, comentado com vocês, na verdade, me desculpe, no início do vídeo. Se vocês comprarem o que vocês precisam comprar, esse adaptador aqui, se o seu celular não tiver entrada P2, eu aconselho firmemente vocês deixarem ele conectado, tá bom? Deixa, conecta ele aqui, ó, e deixa ele dessa maneira aqui, ó, evita ficar tirando o adaptador e plugando o tempo inteiro quando você for usar, como muito provavelmente você só vai ter um fone P2. Você já deixa ele plugado aqui, ó, e evita ficar dobrando. Apesar que esse adaptador, vocês podem perceber que ele é de tecido. Essa parte aqui, ó, tá aqui até cá, é tecido. Então, eu indico com 100% de certeza, deixe o adaptador conectado, tá certo? Não fique tirando e colocando aqui, não vai dar certo, não. Esse daqui, vocês podem perceber que é da marca H-Master. Esse daqui sim funciona, esse daqui é o adaptador funcional, mas eu vou mostrar pra vocês o que não funciona também, o que eu fui enganado, porque esse vendedor aqui no Mercado Livre, eu comprei esse daqui no Mercado Livre, inclusive, eu deixei até aqui pra vocês verem. Não convém eu mostrar a embalagem do Mercado Livre pra vocês, mas mostrando aqui pra vocês que realmente eu comprei no Mercado Livre, é esse daqui, ó. Se vocês quiserem pesquisar o modelo dele, é esse aqui, ó, pode parar o vídeo e dar um zoom, é esse modelo aqui, ó. É muito bem feito, aqui é de silicone, e esse adaptador aqui, ele possui sim o DAC, o chip decodificador que vai converter o sinal analógico, que vai ser o plug conectado aqui pra sinal digital, tá bom? Então, é bastante interessante vocês lembrarem disso, e aqui é onde ele vem. Vamos agora aqui para as especificações técnicas do fone. Bom, família, esse fone aqui é um fone que sim, ele possui um grave mais ressaltado, pelo menos foi o que eu percebi. Inclusive, essa parte dele aqui, ó, é removível, vocês podem chegar aqui, ó, e remover. Pelo fato que eu já removi, eu vou mostrar agora o fone pra vocês. É um fone muito lindo, cara. Esse fone aqui é perfeito. Eu compraria ele sem sombra de dúvida, só pela construção. Aqui tem o nome, agora o nome vai ser um pouco mais visível pra vocês, porque estava de cabeça pra baixo. É muito, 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 muito bem construído. É uma qualidade, assim, o plástico é muito bem acabado. Você não vê nem as marcas de contato entre um plástico e outro. É muito bem acabado. Sim, e voltando ao que eu estava falando. Então, esse adaptador aqui funciona e é um som espetacular. Espetacular, eu nunca vi um fone P2 com essa qualidade sonora. Também eu nunca tive fones P2 nessa faixa de preço dos seus 250 a 300 reais, 180 reais. Eu nunca tive. Então deve ser por isso também que eu me surpreendi com a qualidade. Ele também vem com esse reforço aqui, ó. Vocês podem perceber que aqui é o conector. Tem um conector aqui na parte preta e tem esse círculo aqui, ó. Esse círculo aqui é pra ficar atrás da sua orelha.
Então, é muito bem construído. Nota 10 em questão de construção e na questão de qualidade sonora, ele se compara muito ao fone Bluetooth que eu já mostrei aqui para vocês, que é o Bluetooth FY-E15, tá certo? FY-E15 é um fone também que tem o fone Bluetooth, que eu indico bastante, que tem uma qualidade sonora muito alta para a média de valor dele, principalmente para quem gosta de música com grave. Tirando agora ele um pouco de lado, porque eu já falei tudo que eu tinha que falar sobre ele. Eu vou falar pra vocês sobre o adaptador falso. Não é que seja falso, esse adaptador aqui é um adaptador original que eu comprei. Ele custou R$38. E é uma fraçãozinha da Xiaomi. Esse adaptador que eu comprei na Shopee, eu perguntei ao vendedor, funciona no S21 Ultra? Ele me afirmou, funciona sim no S21 Ultra, porém, ele não funciona. Por quê, família? Esse adaptador aqui, diferente desse adaptador aqui, ó. Esse preto aqui, ele tem o chip decodificador de sinal analógico. Esse sinal aqui para o sinal digital, que é esse daqui, que vai para o celular tipo C. Já esse daqui não possui esse chip decodificador, então você pode deixar lá plugado quantas horas for, que ele não vai dar nem sinal de vida. Vem nessa embalagem aqui da Xiaomi, eu até recebi a nota fiscal, tá certo? Recebi nota fiscal desse adaptador aqui, alegando ser um adaptador original, porém ele não tem esse chip decodificador, então eu joguei R$38 praticamente fora. Não funciona, mas também por mau caráter do vendedor, mas porque ele poderia me avisar que não tinha o chip. Mas enfim, família, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Durante a semana eu vou trazer outro vídeo dele, que já vou vir falando sobre a questão de game e de música. Vou tentar até deixar ele perto aqui do microfone para ver se vocês conseguem perceber a qualidade sonora. E é isso, muito obrigado por assistir até aqui, espero que vocês tenham gostado. Eu tentei de fato ajudar vocês com essas compras assim de fone, que não era P2, porque tem essa questão do adaptador. E é isso, muito obrigado por assistir até aqui, se inscreva no canal se você não for inscrito. Valeu!